Certa vez, nos Estados Unidos, uma senhora entrou numa loja de laticínios com um leite na mão, reclamando para o dono da loja: "Esse leite está azedo." O dono da loja respondeu para ela: "Minha senhora, eu vendi centenas desses e ninguém reclamou, só a senhora." "Então o problema é você, provavelmente ele azedou no carro." A mulher ficou revoltada e falou para ele: "O quê? Você não está acreditando em mim? Você não está acreditando em mim?" Até que o dono da loja perdeu a paciência e falou: "Quer saber? Esse leite custa 99 cents, pega aqui um dólar e vai, pega esse dólar e vai embora." A mulher ficou extremamente magoada e disse para ele: "Não preciso do seu dólar," e foi embora. Alguns minutos depois, o dono da loja já estava mais calmo e ele parou e pensou: "Puxa vida, eu perdi um cliente por causa de um dólar." E ele teve uma ideia. Ele pegou uma pedra bem grande e cravou nela: "Regra número 1 da minha loja: o cliente sempre tem razão. Regra número 2, mesmo se você achar que o cliente não tem razão, veja a regra número 1. Essa loja se chama Steel Leonard, uma loja de laticínios que entrou para o Guinness Book, maior venda por metro quadrado. Ele aprendeu uma grande lição do que nós podemos aprender quando somos criticados. O judaísmo já interiorizou isso há muito tempo. O primeiro judeu a assumir que cometeu um erro foi Yehudá, Judá, que acusou erroneamente Tamar por ter cometido má conduta sexual, e ao perceber o seu erro, ele disse: "Ela é mais justa que eu." Quando você receber uma crítica, você tem duas opções: ou brigar ou melhorar. Pensem nisso.